O festival O Som das Palafitas do Instituto Arte no DIC vai até dezembro. Essa semana, a atração foi o cantor Paulo Miklos, que agitou e encantou as crianças atendidas pelo projeto. Não é sempre que se tem a chance de ver um titã assim de pertinho. Paulo Miklos foi além e chamou a criançada para o palco. Depois, eles se sentaram novamente para apreciar a obra do cantor, compositor e também ator. Apenas com violão e uma voz inconfundível, Miklos relembrou sucessos dos Titãs e de outros nomes do rock nacional e da MPB. Antes de começar cada música, Paulo Miklos explicava a letra e ensinava as crianças, alunos da Rede Municipal de Santos, a cantar com ele. Eu mesmo estudei numa escola em que eu assisti muitos shows. Isso me atravessou a sensibilidade de um jeito que hoje eu sou o que eu sou. Foi a minha grande escola. Paulo Miklos é uma das atrações do festival O Som das Palafitas, promovido pelo Instituto Arte no DIC. Os cortados e o resto do meu corpo inteiro. Há flores cobrindo o telhado e embaixo do meu travesseiro. O festival já é considerado um dos principais do estado por levar música brasileira e de qualidade à população e por democratizar o acesso à cultura aqui no DIC da Vila Gilda, em Santos, onde está a maior comunidade em palafitas do Brasil. Vamos ter Sandra de Sá, vamos ter Daniel Gonzaga, vamos ter Toquinho. Vamos ter muita gente ainda que vai vir por aqui. Essa edição são 8 shows. Nós já fizemos 3, então vem mais 5 por aí. Durante o show, os pequenos se sentiam como se estivessem ali, tocando junto, tanto que até a garrafinha virou instrumento. Dependendo da nota que saía do violão de Miklos, entre os adultos, a emoção brotava dos olhos. Eu sou chorona e eu acompanho assim, o Titãs há 1000 anos. Então, assim, quando eu vi que eles iam fazer o show aqui, eu falei, eu tenho que ir. E eu sou muito grata por estar aqui, por isso eu chorei, me emocionei e me emociono em várias músicas, não tem jeito. O show terminou com uma imagem que traduz a essência do festival, inspirada numa frase de Milton Nascimento: o artista vai onde o povo está. É um privilégio estar aqui presente, saber que essa ação que a gente fez, ela reverbera pelo entorno todo da comunidade, né? E esse espaço é um espaço precioso que ele emana cultura. As crianças não conheciam a maioria das músicas e saíram daqui encantadas. Bem legal, tipo, a gente entender as músicas que a gente não conhecia, né? Foi muito legal. Maravilhoso, amei muitas músicas dele.